Nós deflagramos uma operação policial, juntamente com o apoio da Guarda Municipal, com o objetivo de prender narcotraficantes e homicidas envolvidos nos últimos confrontos e homicídios dos bairros Jabaeté, Morro do Jaburuna, Ibis e Ilha das Flores. Na Ilha das Flores, nós obtivemos êxito em prender um indivíduo com um revólver calibre 32 e algumas munições. Conseguimos, no bairro do Ibis, prender um indivíduo com mandado de prisão. Já em Jabaeté, prendemos mais de 5 quilos de crack, apreendemos mais de 5 quilos de crack, mais de 800 munições de diversos calibres, simulacros de fuzil, de pistola. Além disso, 3 indivíduos foram presos. Todos